Meu nome é Nara Rosa, sou terapeuta holística. Eu vim fazer o curso com o professor Wallace Lima, de Quanti Quântico. E eu super indico para todas as pessoas, porque eu saí daqui muito enriquecida, com uma bagagem muito grande. Eu já venho acompanhando o trabalho do professor e venho estudando quântica já há alguns anos. E é uma linha de pensamento que nos abre a nossa consciência, que nos abre a nossa visão e que faz expandir o nosso autoconhecimento. E quando a gente aumenta o nosso autoconhecimento, a gente melhora toda a nossa volta e faz com que o nosso mundo e o mundo das pessoas à nossa volta também seja melhor. Eu recomendo a toda a gente, porque o curso é maravilhoso. Eu vou voltar a fazer esse curso novamente. Quantas vezes vier aqui, eu farei ele de novo. Então, eu recomendo a todas as pessoas.